Por muito tempo, eu acreditei. Que por ser biomédica, não teria espaço para mim no serviço público. Hoje eu sou servidora no hospital de base, no Hemocentro de Brasília, e essa é a minha história. Meu nome é Adriana Marangon, sou biomédica, trabalho na Fundação Hemocentro de Brasília, na Secretaria de Saúde do DF. Sou professora no Gran Saúde e Gran Hector. Minha história começa lá no interior de Minas, em Unaí. Minha família é de lá, inclusive minha mãe mora lá até hoje. É, eu decidi sair de lá, quando eu terminei o ensino médio, para vir tentar a vida na capital, em Brasília. E aí eu vim, porque eu sempre quis ser da área da saúde, sempre foi uma vocação que eu tive. E eu vim para poder fazer vestibular, né? Para fazer vestibular na área da saúde, porque lá na época não tinha. Uh, muitas opções de curso na área da saúde passei no vestibular então tive que sair de lá para fazer a faculdade e começar de fato a minha vida profissional a minha família era uma família relativamente simples sempre uh, foi só eu e minha mãe não tão tive pai ela era servidora do banco do Brasil hoje aposentada mas sempre foi uma vida de muita batalha né de muita luta quando eu decidi sair de Unai para vir para Brasília fazer vestibular foi uma decisão difícil, porque acabei deixando ela sozinha lá e vindo ficar sozinha aqui. Apesar da minha mãe ser servidora pública no Banco do Brasil, né, já aposentada, não era uma vida muito fácil, porque o custo de vida aqui em Brasília é muito caro. Então eu tive que começar a trabalhar como secretária, recepcionista, para poder ajudá-la né, a custear a, a minha vida como um todo aqui, né, a minha faculdade, que era uma faculdade particular. E aí até então, no primeiro momento, eu não conhecia o serviço público. Tava um bom, um, um belo dia conversando né, com meu namorado na época, que hoje é meu esposo, e vi que tinha esse concurso publicado na minha área. Por que, que você não começa a estudar e faz essa prova para testar? Falei, boa, vou fazer. E aí comecei a estudar, mas despretensiosamente. Nunca tinha estudado para um concurso na minha vida, era a primeira vez que eu ia começar a estudar, já estava com a coisa aberto, eu estava três meses para a prova, era um concurso de nível técnico. Eu trabalhava o dia inteiro, né, de 8 às 18, então eu voltava do trabalho e ia para a biblioteca do Ceu todo dia à noite estudar. Até que um belo dia, faltando um mês para a prova, eu fui demitida. E aí eu pensei, e agora? Aproveitei todas as janelas de tempo que eu tinha, aproveitei que eu ia ter um pouco mais de tempo. Final de semana, eu estudava o final de semana inteiro, ia para a biblioteca estudar o final de semana inteiro. E aí, quando eu vi o meu nome no Diário Oficial como aprovado, eu pensei, caramba, não é que vale a pena mesmo? E isso me deu ainda mais força para continuar buscando cargo melhor, concursos melhores, e assim por diante. Então, a primeira aprovação, ela veio, né, para me mostrar que de fato era o caminho certo, que de fato. Eu podia conseguir alçar voos ainda maiores, né? E que dependia só de mim. Eu ia trabalhar lá no Hospital de Base de Brasília, onde eu estou até hoje. Trabalhava uh, numa carga horária tranquila de 20 horas semanais no início, então era super tranquilo, depois que eu fui uh, ampliar minha carga horária para 40 horas. E aí saiu uh, o concurso para a Fundação Mocentro A notícia de que sairia o concurso para a Fundação Mocentro E aí eu pensei, caramba, e agora? trabalho 40 horas, como é que eu vou fazer para estudar? E era o concurso assim que eu mais esperava. Toda a equipe que trabalhava comigo estava esperando esse concurso, estava todo mundo nessa vibe estudar para meu centro, estudar para meu centro. Foi aí que eu tive a ideia de jogar os meus plantões todos para a noite, a trabalhava só à noite e tinha o dia livre para estudar. Comecei a estudar muito desacreditada até pelos meus próprios colegas de trabalho, porque a grande maioria das pessoas desacreditava né, que eu que, que eu fosse passar nesse concursos do meu centro por eu não ser aquela pessoa que sempre se sobressaiu, né ah, sou a melhor da escola não nunca fui a melhor da escola muito pelo contrário então assim era muito desacreditada quando eu comecei a estudar eu falei bom né eu não vou fazer a LARD, vou fazer o meu e vou dar o meu melhor eu trabalhava de sete da noite a sete da manhã né um dia sim um dia não então eu saía do, tra do trabalho vinha em casa tomava um banho Biblioteca, o dia inteiro na biblioteca até a biblioteca fechar, final de semana, final de semana inteiro na biblioteca até a biblioteca fechar. E assim eu fiz até o dia da prova. Dois dias antes da prova eu tava de plantão. Saí extremamente cansada, foi um dos plantões mais difíceis. Eu tomei um banho, assisti até, inclusive, uh, o aulão de véspera do Gran. Fiquei o dia inteiro assistindo o aulão de véspera do Gran, o dia inteiro sem dormir, muito cansada, muito cansada. Inclusive eu chorava de cansaço, mas eu pensava: não, vai dar certo, a prova é amanhã. No outro dia fiz a prova e fui aprovada, tanto para nível superior quanto para técnico. Enquanto a grande maioria das pessoas que trabalhava comigo não foi a reação que eles tiveram, tipo, assim, de desacreditar, né, de não acreditar. Mas o que importa é que você acredita e que você faz o seu melhor, né? Porque o resultado, a recompensa sempre vem. E aí veio ah, depois de um tempo a minha nomeação né, no Centro. Um tempo depois eu pensei: agora eu vou já tenho 40 horas no hospital de base. Como é que eu vou conciliar? e aí tomei posse né, no hemocentro e comecei a conciliar plantar os plantões do base com lá os plantões lá do hemocentro foi um período difícil porque muitas vezes quando a gente nós da área da saúde a gente sabe que, que é difícil os plantões são difíceis, a restrição de sono é difícil, a gente lida com muita coisa difícil. É possível conciliar duas matrículas com estudo, é possível conciliar plantão com estudo, desde que você tenha organização e saiba bem o que você quer, os seus objetivos, né? Porque é possível. Quando eu comecei a estudar para o concurso do Centro, né? Uh, todos os meus colegas que trabalhavam comigo resolveram se matricular num cursinho presencial. E eu pensei, não, eu vou aproveitar meu tempo de outra forma. Foi aí que eu vi que tinha lá no, Granc no site do Gran Cursos Online. O curso para o concurso do Homocentro. Comprei o curso do Gram Cursos Online, gerei a aluna do Gram e comecei a estudar sozinha na biblioteca. termo me mantido centrada, sozinha, concentrada e estudado pelo Gram foi o grande diferencial da minha aprovação. Ser aprovada mudou tudo na minha vida, porque além de me trazer segurança, tranquilidade, estabilidade, me trouxe a chance e a oportunidade de poder retribuir um pouco do que minha mãe fez por minha vida inteira. Isso para mim foi a maior recompensa. E aí, eu, já servidora pública, recebi o convite para trabalhar no GRAM, como GRAM Expert. Fiquei extremamente lisonjeada, porque eu fui aluna do GRAM. Lá no GRAN Expert, nós trabalhamos com orientação, mentoria individualizada e personalizada, o que pode facilitar e muito a aprovação do aluno, porque você tendo um direcionamento, é muito mais fácil do que você começar né, sem saber para onde ir. E veio o convite da Fernanda Barbosa para lecionar algumas disciplinas no Gran Saúde. É a concretização de um sonho, porque pensar que eu era aluna do Gran e hoje eu estou aqui como professora, como GRAM Expert, é inimaginável. A gente recebe constantemente né, relatos de alunos e um que me marcou muito foi uma biomédica, estava muito uh, indecisa se fazia ou não residência e tudo mais, e ela veio falar comigo e eu dei algumas orientações para ela e tudo mais. Depois ela veio me agradecer falando que tinha sido aprovado em primeiro lugar na residência, estava começando a residência profissional dela, dizendo, né, que foi a seus seu depoimento, foi a sua as suas aulas que me ajudaram, né, e me mostraram que realmente eu como biomédico existe espaço para mim no serviço público. Como é bom poder trazer mudança, mostrar para as pessoas que é possível ajudar as pessoas a terem o que um dia eu tive, né, a mudança de vida que um dia eu tive. Eu já fui aluna do Gran, hoje sou Gran Expert e professora no Gran Cursos Online. E com certeza, ter é, tido essas experiências me fazem ter expertise para poder mostrar para o aluno o caminho das pedras. Qual caminho ele precisa trilhar para que a aprovação seja uma realidade na vida dele. Meu nome é Adriana Marangon, sou biomédica, servidora na Secretaria de Saúde do DF, na Fundação Hemocentro de Brasília. Sou o Gran Expert, professora no Gran Saúde. Aqui todo mundo pode. Eu sou o Gran. Eu tenho um aviso rápido para você. O seu evento ao vivo vai começar daqui a pouquinho, mas antes eu gostaria de fazer um pedido, que você assinasse nosso canal do YouTube e ativasse as notificações clicando no sininho. Ao fazer isso você vai receber todo o conteúdo que produzimos por aqui, entrevistas, bate papos, maratonas, aulões ao vivo, mentorias e muito mais. Tudo voltado à sua aprovação e à sua mudança de vida. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui no Gran Cursos Online, tio Lucas Guimarães. Hoje, para falar sobre um assunto importantíssimo para a saúde do homem. Importantíssimo para quem é jovem, para quem é adulto e para quem é idoso, né? Principalmente para quem está nessa fase de transição entre a vida adulta seriedade, né? Vamos falar hoje sobre câncer de próstata. Joga na tela, pessoal. Hoje o tema é Novembro Azul. O que você, opa, o que você precisa saber sobre nutrição e câncer de próstata. Bom, esse tema é importantíssimo porque nós estamos em novembro, lógico, e porque em novembro nós comemoramos aí né, na saúde o chamado Novembro Azul, né? Novembro Azul que vem aí com essa pegada justamente de priorizar a saúde do homem em relação ao câncer de próstata. É um momento Onde é o um mês onde se tem aí diversas campanhas, né? Todo sistema de saúde pública e particular se mobiliza na tentativa aí de abarcar a maior quantidade de pessoas possíveis, justamente para tentar aí conscientizar a população, tanto na busca do diagnóstico preciso e correto, quanto, né, no tratamento e principalmente, pessoal, na prevenção. Logo, tema importantíssimo, todo profissional de saúde precisa saber e todo ser humano, né, precisa saber. Professor, não sou homem, mesmo assim, né, você é uma mulher e essa mulher precisa saber porque é da área de saúde ou porque precisa cuidar do papai ou porque tem um marido ou porque tem um namorado que algum dia vai virar marido ou porque conhece alguém que possa em algum momento orientar. Pessoal, saúde é necessário, conhecimento de todos. E eu, tio Lucas, fui escalado mais uma vez para trazer algumas informações importantes acerca desse tema para vocês. Quero começar dando meu muito boa tarde para esse público que está sempre comigo: Natália, na Natália, né, Natália Eloise, Kellen né, e Michel Siqueira, e todo mundo aí que ainda não mandou boa tarde, mas está aqui com o tio Lucas, pessoal. Meu muito boa tarde para vocês. E vamos lá. Começando aí nossa aulinha, vamos falar um pouquinho sobre o câncer de próstata e o novembro azul. O câncer de próstata é o tipo mais comum né, de câncer entre os homens. É causa de morte de 28,6% da população masculina, que desenvolve aí neoplasias malignas. Então, a cada 100% da população que desenvolve algum tipo de câncer e morre, né, quase um terço é causada pelo câncer de próstata, 28,6%. É um número elevado. Vadíssimo. e é o tipo de câncer mais comum entre os homens, tá ok, pessoal? Bom, isso tem diversas razões, né? Uma delas é principalmente o preconceito acerca aí do exame. Quando se fala com muitos homens, principalmente alguns homens que não têm o conhecimento, né, em relação à necessidade de se fazer o diagnóstico do câncer de próstata, eles já pensam logo no exame de toque né, e já vêm com todo preconceito justamente por não conhecer. Quando muitas das vezes, a princípio, partimos logo do exame de sangue, né, do PSA, e a partir daí é que vai evoluindo até a necessidade de se chegar ao exame de toque. E mesmo assim, pessoal, pela saúde, não tem nada a ver. É só um exame, como o outro qualquer. Ok? Bom, continuando aí, né nós temos também, no Brasil, um homem morre a cada 38 minutos de câncer de próstata, segundo os dados mais recentes do Inca. E aí vem a pergunta, o que é próstata? A próstata... É uma glândula do sistema reprodutor masculino que pesa cerca de 20 gramas, ou seja, pequenininha e se assemelha a uma castanha, né, justamente aí na sua dimensão ocupada no organismo masculino. Ela se localiza abaixo da bexiga e sua principal função, juntamente com as vesículas seminais, é produzir o Esperma. Então, pessoal, nós temos aí assunto de extrema importância. Tio Lucas falando com vocês, né? E os dados do Ministério da Saúde, assim como do INCA, já mostram a importância de se conhecer sobre o câncer de próstata. É o câncer mais comum entre os homens. É aí, acomete, é, a causa morte acometida de neoplasia maligna de quase 30% né, dos homens, e principalmente a cada 38 minutos, um homem no Brasil morre em decorrência do câncer de próstata. Bom, se isso não for o bastante para conscientizar a população masculina, não sei mais o que podemos falar. Ok? Bom, falamos aí do câncer de próstata, né? Continuo, meu boa tarde aí, para quem chegou já tá dando boa tarde para tio Lucas, Cristianinha, deixa eu ver, Cristiania Maria Lira e Estela Kari, boa tarde, boa tarde, Lucas, ansiosa pela sua aula amanhã, amanhã também temos aula. Pessoal, muito bom ter lembrado aí a Estela, né? Tio Lucas entrou aqui, Falando sobre o Novembro Azul, câncer de próstata. Mas daqui a pouco, tio Lucas vai estar tá falando com vocês também sobre tecnologia de alimentos, logo aqui na sequência, né? O que cai em provas. E amanhã, amanhã, um super evento, né? Na parte da tarde, sábado à tarde, sim, tio Lucas. Ana Salomon e professora Monique, né? Vamos aí ministrar para vocês uma super revisão sobre a prova de residência da UFG. Não percam, pessoal, para quem tá aí ligado nas residências e principalmente na prova da UFG, amanhã, sábado à tarde. Tem revisão, né? E boa tarde também pro Jean Dourado, meu querido aluno, né? Desde os tempos da faculdade. E Bárbara Teles, boa tarde, boa tarde, pessoal. Assunto importantíssimo, novembro azul, câncer de próstata, né? E vamos dando sequência aqui. Quais são, então, os sintomas do câncer de próstata? Sintomas mais comuns aí, na fase inicial... Né? Na fase inicial nós temos a próstata no, no o câncer de próstata não apresentando sintomas, né? E quando alguns sinais começam a aparecer, cerca de 95% dos tumores já estão em fase avançada, dificultando então assim a cura e principalmente também o tratamento. E já na fase avançada, os sintomas aí são dor óssea, dores ao urinar, vontade de urinar com frequência e presença de sangue na urina ou no sêmen. Professor, então peraí, né? Nós temos então o câncer de próstata na fase inicial não apresentando sintomas? É isso mesmo, na fase inicial não apresenta sintomas. Por isso, a importância de exames regulares, né? Começando com exames de sangue específico e, se necessário, o tão famoso aí exame de toque, né? E a partir daí, diagnóstico feito na fase inicial, né, nós temos aí uma possibilidade muito grande de cura. O grande problema é quando esse tumor já chega na fase avançada, né? Já foi mostrado aqui 98%, 95%, na verdade, aí já estão em fase avançada quando iniciam os sintomas. né? Logo, com os sintomas já é, é, avançados, é difícil de se conseguir a tão desejada cura desse tumor. Ok, pessoal? Bom. Continuando, aí nós temos os fatores de risco para esse câncer. Primeiro, histórico familiar de câncer de próstata, sendo do pai, do irmão, tio, ou seja, parentes mais próximos. Além disso, nós temos a raça, né? Homens negros, infelizmente, sofrem maior incidência desse tipo de câncer. E o Obesidade, pessoal, já entramos então, né, indiretamente, na verdade, diretamente na nutrição aí no câncer de próstata. Se falamos de obesidade como um dos fatores de risco, logo, né, é indispensável atentar para que a nutrição é, seja aí um dos papéis fundamentais na prevenção desse câncer, né? Nós temos sim é, fatores genéticos, como questão questões familiares. Nós temos a questão aí da raça, né? Homens negros tendo maior maior incidência do desenvolvimento desse câncer, mas outros fatores são potencializadores e a obesidade é um dos fatores que potencializam demais. O desenvolvimento do câncer de próstata, ok? Lembrando que nem só o câncer de próstata, a obesidade é aí uma das patologias crônicas que mais é, assombram a saúde do ser humano, visto que começa ali com alterações é, bioquímicas importantes, gerando aí em processos mais avançados alterações metabólicas, né, bem como também o desenvolvimento de N- problemas e N, doenças crônicas não transmissíveis. Além disso, nós temos diversos tipos de tumores, né, de cânceres que são associados também com a obesidade. Então já fico alerta aí, né, para as pessoas que não cuidam da alimentação adequadamente. Bom, vamos entrar então no que o Ministério da Saúde diz sobre prevenção e tratamento. A única forma de garantir a cura do câncer de próstata é o diagnóstico precoce. Olha aí, pessoal, a importância dos exames, mesmo na ausência de sintomas. Homens a partir dos 45 anos, a idade mágica aí, né, para esses homens, para os homens 45 anos com fatores de risco ou 50 anos, sem os fatores de riscos, esses homens devem ir ao urologista para conversar, conversar sobre o exame de toque retal, que permite o médico avaliar alterações da glândula, como endurecimento da glândula, além de presença de nódulos suspeitos e também sobre o exame de sangue, o PSA, antígeno prostático específico. Cerca de 20% dos pacientes com câncer de próstata são diagnosticados somente pela alteração no toque retal. Outros exames poderão ser solicitados se houver a suspeita do câncer de próstata, como as biópsias, né, que retiram fragmentos da próstata para análise, guiadas pelo ultrassom transretal. E a indicação da melhor forma de tratamento vai depender de vários aspectos, como estado de saúde atual, estadiamento da doença e expectativa de vida do paciente. Em casos de tumores de baixa agressividade, a opção da vigilância ativa, na qual, periodicamente, se faz um monitoramento da evolução da doença, intervindo se houver progressão da mesma. Pessoal, olha a importância aqui. Então, vamos lá. Homens com 45 anos de idade né, que têm históricos de doença, de, can... de, doença né, de câncer de próstata na família, ou homens com 50 anos de idade, sem histórico nenhum familiar de câncer de próstata, esses homens precisam ir ao urologista e verificar a necessidade de exames mais aprofundados, né? Ou o PSA, né, sendo aí o, o exame indicado, ou o próprio exame de toque, que é Aí, né? O chamado é, padrão ouro para diagnóstico desse tipo de doença, né? Fazendo com que aumente demais as chances de diagnóstico precoce e, consequentemente, de cura desse câncer que acomete e ceifa a vida de diversas pessoas no nosso país, né? Já mostrei aqui a cada 38 minutos um homem. Ele morre de câncer de próstata no Brasil. Mais importante do que isso, né? Não temos o que falar. Ok, pessoal? Esses são os dados aí do INCA, do Ministério da Saúde, principalmente Ministério da Saúde, você consegue acessar esses dados aí para a gente dar a nossa introduzida no assunto. Ok? Pessoal, continuando aí, Rebeca Silva, Ana Késia, boa tarde, tio Lucas, boa tarde, Ana Kézia. Rebeca Silva, tio Lucas. A revisão de amanhã serve também para a USP. Né? A prova será 14 do 11. Serve também, Rebeca, né? Prova importantíssima essa da USP, né? E a revisão de amanhã ela também tem esse objetivo de abarcar as residências mais próximas. Pessoal, estamos tentando fazer é, com a maior celeridade possível né? abarcar aí. Todas as revisões de residência, mas são muitas residências pelo país, né? E é, lógico, nós temos aí uma quantidade de estudos também no GRAM, que é utilizada por outros professores. Então estamos tentando encaixar tudo isso para levar conhecimento a vocês, ok? É, Rebeca Silva, boa tarde. Ana Carla Paulino, vai ficar disponível? Vai sim, Ana Carla. Thaís Santos, boa tarde. Daniel, muito feliz por ter assinado o GRAM e poder acompanhar na intriga as aulas maravilhosas desse time de profissionais. Obrigado, Daniel. Thaís, tio Lucas, você é 10. Quando a gente gosta do conteúdo, o professor faz um trabalho de excelência, fica fácil aprender. Muito obrigado, pessoal. Vocês é que são 10, vocês são mil, vocês são sensacionais. Aproveitando, não se esqueçam, se inscrevam aí no canal do Gran Saúde, tá? Dá um, um, um likezinho aí pro tio Lucas. Tio Lucas agradece e vamos continuar a nossa aula. Né, e vamos falar diretamente agora sobre a alimentação e o câncer de próstata. Bom, existem 10 recomendações aí de prevenção do câncer. Né? A evidência que o maior teor de gordura corporal, ou seja, né, a obesidade aí associada a esse processo, leva à causa de muitos tipos de câncer. E particularmente, né, é, nós temos aí... É uma causa forte. Portanto, a seguinte recomendação né, é apresentada primeiro: ter um peso saudável. Pessoal, falei aqui, continuo falando e você vai ver isso em todos os protocolos clínicos de prevenção. Obesidade, ou seja, o excesso de gordura corporal. Ele é associado a diversos tipos de cânceres, né? E ao câncer de próstata não é diferente. E quando falamos em relação a reduzir aí o, a incidência né, de tipos de cânceres, ter um peso saudável ou ter um percentual de gordura saudável está diretamente ligado aí a hábitos que vão propiciar. Uma boa evolução não somente relativa à prevenção, quanto também a né, evolução caso a doença seja diagnosticada, tá? Nesse sentido, pessoal, peso saudável é indispensável para que tenhamos uma boa saúde e para que tenhamos a prevenção adequada do câncer de próstata e outros cânceres também, ok? Bom, as duas recomendações a seguir promovem mudanças positivas que podem ser feitas para reduzir tanto o risco de câncer quanto também o risco de peso associado, né, é, associado ao ganho de peso, sobrepeso e obesidade, que estão associados a um risco aumentado de câncer também nesse sentido. Primeiro deles ser fisicamente ativo e o segundo, consumir uma dieta rica em cereais integrais, vegetais, frutas e leguminosas. Pessoal, vamos lá. Falamos aí em relação à questão de peso saudável. Beleza. Professor, falamos de gordura adequada, né? Níveis de gordura adequado no organismo. Falamos de peso saudável. Falei da importância com vocês de manter percentuais de gordura adequados e prevenção de câncer de próstata e cânceres de um modo geral. OK, tranquilo. Bom, como manter um peso saudável? Como manter um percentual de gordura adequado? Atividade física é indispensável, pessoal. Né? professor, não gosta de praticar atividade física? Ouço isso no consultório com frequência. Pô, mas preciso mesmo praticar atividade física? Só a dieta não resolve, né? Pessoal, a dieta ela é mais de 50%, ela chega a ser cerca de 75%, né? Da, da do, do, do êxito na perda de peso e também. Né, na regularização aí do percentual de gordura, mas a atividade física ela não somente proporciona uma celeridade na adequação do peso, né, quanto no percentual de gordura, como também a atividade física ela proporciona níveis adequados de massa muscular, onde, né, somente com a dieta você não vai conseguir. Ok, pessoal? É importantíssimo lembrar disso. Sem o estímulo, o músculo não cresce. Sem estímulo aí para hipertrofia, o músculo não cresce. Mas, professor, não quero ficar hipertrófico, né? Quero só ter aí uma qualidade de vida. Eu sei, mas então faça uma caminhada, uma corridinha que seja. Atividade física é importantíssimo. Beleza. Bom, e a alimentação? Para a alimentação, pessoal, consumo de cereais integrais, vegetais, frutas e leguminosas, te, isso deve ser a base da alimentação. Né? No caso, estamos falando de carboidratos aqui integrais. Carboidratos integrais devem ser a base da alimentação do ser humano saudável onde o consumo desses carboidratos integrais vai propiciar não somente uma adequação do peso associada aí ao restante da alimentação adequada e também à atividade física, como também eles vão fornecer nutrientes indispensáveis para a manutenção da saúde, lembrando que somente quilocalorias, né, não podem ser o foco de uma dieta adequada. Os macronutrientes eles somam muito nesse processo das quilocalorias, ok? Né? Eles definem esse, esse, esse quantitativo quilocalórico, mas os micronutrientes né, é que fornecem aí né, substratos adequados para o bom funcionamento do nosso metabolismo, né? as vitaminas, os minerais. Logo nesse sentido. Os cereais integrais, né, os carboidratos integrais de um modo geral, frutas, verduras, são indispensáveis para uma alimentação adequada. Ok? Bom, continuando, as próximas quatro recomendações concentram-se né, no que cada indivíduo deve fazer para reduzir o risco de câncer ou ganho de peso, sobrepeso e obesidade. E são listadas por ordem de alimentos e bebidas. Começando por limitar o consumo de fast food e outros alimentos processados ricos em gordura, amidos ou açúcares. Limitar o consumo de carne vermelha e carne processada. Limitar o consumo de bebidas açucaradas limitar o consumo de bebidas alcoólicas. E a próxima recomendação diz respeito aí aos suplementos, né? Que é não usar suplementos para prevenção do câncer. E por fim, duas recomendações especiais direcionadas a grupos específicos de pessoas, né? Para as mães, amamentar seu bebê, se puder. E, após um diagnóstico do câncer, seguir essas recomendações também, se puder. Pessoal, nada que vocês não saibam. Evitar o, o consumo de alimentos processados e ultraprocessados, evitar o consumo de bebidas açucaradas, evitar o consumo excessivo de bebidas alcoólicas, né? evitar o consumo de bebidas alcoólicas. Ah, professor, jamais eu consumir é evitar o consumo, isso deve ser esporádico, isso deve ser né, raro, ok? Além disso, né, os não usar suplementos na prevenção do câncer. Por quê, pessoal? Bom, é, é, se você digitar aí na internet né, procurando aí suplementos para prevenir câncer, você vai achar N suplementos. Só que você não tem indicação de base científica onde você, consumindo suplementos, você vai prevenir aí o câncer. Né? Isso não existe. O que, nós temos nas, o que nós temos em base científica é exatamente o que está sendo dito aqui. Uma alimentação balanceada e adequada, associada a um estilo de vida saudável e associada a uma atividade física diária né, juntamente com esse estilo de vida saudável é o que vai gerar aí a prevenção desse câncer de próstata, ou também de outros, e ou também de outros cânceres. Em relação né, a dois grupos específicos aqui, chamam muita atenção para as mães: amamentar o bebê se puder. porque amamentar o bebê se puder? Pessoal, leite materno, alimento mais completo. Leite materno é um alimento riquíssimo em nutrientes, mas principalmente o leite materno ele está diretamente associada, né, é, com uma série, uma prevenção de série de patologias que são acometem aí os seres humanos na vida adulta e também na terceira idade. O leite materno é indispensável aí. Para a saúde do ser humano. E é lógico, professor, mas está escrito se puder. Por quê? Porque, infelizmente, algumas mães não conseguem amamentar. Infelizmente, existe algum problema específico em relação a mãe ou a criança que impede o aleitamento materno, mas é indiscutível aí a importância do aleitamento materno na prevenção de diversas patologias, bem como também do câncer de próstata e outros cânceres. E já para o paciente diagnosticado, né, fala que se puder, é lógico, porque não se sabe o estado de saúde desse paciente e as suas limitações, então se puder que esse paciente siga Todas essas recomendações de vida é, aí saudável também no decorrer da patologia, visto que né, isso vai propiciar também uma melhoria no estado de saúde desse paciente. Ok? Bom, e aí vamos lá? É, a ciência, o que a ciência diz, né? O que a ciência diz em relação à alimentação e em relação ao câncer de próstata? Joga na tela, pro pessoal. Bom, as evidências mais robustas aí até 2014, né, que foram destacadas pelo INCA, mostram que alimentos contendo beta-caroteno, né, é, e alimentos e também aí, o próprio beta-caroteno, bem como a gordura corporal, né, e a altura alcançada na idade. Adulta são aí importantíssimos a serem analisados em relação ao câncer né, de próstata. Vamos lá, vamos começar com alimentos contendo beta-caroteno. Alimentos contendo aí o beta-caroteno, eles têm efeito substancial sobre o risco improvável, né? Ou seja, o que isso quer dizer? Quer dizer que existem evidências científicas que mostram que o consumo do beta-caroteno eles auxiliam aí né, na, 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 em relação ao risco improvável da patologia, em relação ao risco de desenvolvimento da patologia. Diminui, né, por sua vez, essa questão de ter aí o desenvolvimento do câncer de próstata. Bem como também o próprio beta-caroteno em si, né? E nesse sentido aqui vem o um marcador do número 11, que diz que incluem tanto alimentos que contém naturalmente os constituintes, quanto os que tiveram constituinte adicionado. E incluem estudos que utilizaram aí esses suplementos, ok? Bom... Em relação à gordura é, corporal na idade adulta, diz que provável aumento né, de risco. E aqui já vem apenas para o câncer de próstata avançado. Mas quando falamos da altura alcançada também na idade adulta, ela é um marcador né, para provável aumento. Né, de provável aumento de risco do desenvolvimento do câncer de próstata, né? Ou seja, é, a idade adequada e a altura adequada na idade adulta, né? Alcançar aquela estatura adequada, que está diretamente também ligada a fatores nutricionais desde o início da vida, está diretamente ligado aí ao risco do desenvolvimento de câncer, bem como também é, em relação ao câncer de próstata nós temos a gordura elevada, né? onde o percentual de gordura corporal elevada está diretamente ligado aí aumentando o risco da doença e se tratando aí do câncer de próstata avançado que já é né, um risco ainda maior quando falamos em relação à gordura e câncer de próstata, ok? Bom e aí, você que está assistindo essa aula está pensando, professor, e o licopeno? Né? Falamos aí do, do beta-caroteno né? nesse sentido, né? O licopeno, um carotenoide, né? Beleza. Mas e o licopeno, o que, que de fato fala do licopeno em si? Né? O que, que a literatura fala? Ou ouvimos tanto falar do papel do licopeno. Então vamos lá. De acordo com a literatura, o licopeno, que é um antioxidante, né, de cor avermelhada encontrado em vegetais como tomate goiaba, bitanga melancia e outros aí né? É, esse licopeno né? assim como o licopeno nós temos aí cerca de 600 pigmentos né, de carotenoides encontrados na natureza e 25 no plasma e tecidos humanos estando o licopeno incluído entre eles. Então, quando falamos ali no quadro sobre carotenoides, falamos também sobre o licopeno, mas não exclusivamente sobre ele. Ok? Bom, este caracteriza-se por estrutura simétrica e acíclica, constituído por átomos de carbono e hidrogênio com 11 ligações duplas conjugadas e duas ligações não conjugadas. O licopeno, ele é um antioxidante com efeito protetor contra radicais livres, e ele pode ser utilizado para determinar a eficácia e a eficiência das intervenções né, na próstata os carotenoides reagem com os radicais livres em especiais com os radicais peróxidos e com o oxigênio molecular sendo essa a base da sua ação antioxidante os carotenoides principalmente aí falando do licopeno em si exercem função antioxidante também o licopeno né, no caso em fases lipídicas, bloqueando os radicais livres que danificam as membranas lipoproteicas. Portanto, devido à ação antioxidante de carotenoides, incluindo o licopeno, este é indicado na prevenção do câncer de próstata. Sendo assim, o consumo do tomate e seus derivados, né, por exemplo, Podem apresentar efeito protetor contra esse tipo de câncer. Pessoal, é o que a ciência mostra. Licopeno, né? Ele é um carotenoide, né? E assim como outros carotenoides, ele é um antioxidante e ele tem fator protetor celular. Né? Se você tem esse licopeno aí, Tendo fator protetor celular, principalmente nas membranas lipoproteicas, nós temos então a, a, o vislumbre. Fisiológico aí, de que se ele protege a membrana lipoproteica né, das células, esse, esse licopeno, esse antioxidante, ele tem então a capacidade de proteger essa célula contra danos. Estando entre esses danos, né, o desenvolvimento né, desacelerado, descontrolado, que acaba sendo aí resultando num tumor. Né, no caso, como o câncer de próstata, ok? Bom, e a literatura, ela mostra isso né, em diversos trabalhos. Separei alguns para vocês aí, vamos lá. Né, Edger, né, 2006, ensaio clínico controlado, analisou a mudança após ingestão de 50 gramas por dia de licopeno né, no extrato de tomate em 43 homens. E como resultado efeitos benéficos do licopeno contra o câncer de próstata, mas destacou que precisam ainda de mais pesquisas. Matos, em 2016, né, num experimento controlado com o uso de animais, avaliou o efeito da concentração plasmática da próstata após injeções de licopeno em ratos e mostrou que a ação do licopeno impede danos né, lipobetacarotenoides significantes. Schwarz, né, em 2008, com um estudo de caso-controle randomizado, um estudo piloto, investigou o efeito da suplementação de licopeno em 40 idosos com hiperplasia prostática. E, como resultado, houve um aumento na concentração do licopeno com o efeito da inibição da progressão da hiperplasia prostática talvas 2010 no ensaio clínico cruzado ele diferenciou né diferenciou os testes né ele testou o efeito do licopeno em tipos de tomate em 30 homens significativa regulação do IGF BP3 né FOS e o par que estão diretamente ligados aí na, é, no desenvolvimento também do câncer de próstata. E é, panelini em 2011, seus colaboradores né, também, experimento com o uso de animais, mostrou um estudo experimental cruzado com o uso de animais, que a dieta né, de tomate aumentou a sobrevivência e progressão adiada de neoplasia intraepitelial epitelial prostática. De adenocarcinoma, isso em ratos. Soares Júnior Faria, em 2012, no ensaio clínico randomizado, analisou propriedade antioxidante do licopeno preventiva no câncer prostático e mostrou que o licopeno sem atividade da provitamina A não apresentou efeito consensual como preventivo no câncer, requerendo aí também. Mais estudos. Sporn, né, MB, 2013, né, com uma meta-análise de estudos clínicos, onde ele avaliou a caracterização do licopeno carotenoide como anticancerígeno e quimio-preventivo para câncer de próstata, teve como resultado o licopeno na prevenção do câncer de próstata, ainda não suporta o uso clínico definitivo. Necessitando aí de mais de pesquisas mais conclusivas. E Shen, Song e Zhang, em 2013, numa meta-análise de estudo de coorte e caso controle, determinou, é, avaliou se a ingestão de licopeno reduz o risco de câncer de próstata em nove estudos. E, como resultado, sugere que o licopeno desempenha papel modesto preventivo no câncer de próstata, ok? Bom, vem cá, professor. Então, o licopeno, ele previne ou ele não previne, né? Pessoal, mostrou aqui em vários estudos resultados positivos e resultados que precisam de mais estudos. Mas, em síntese, Mostrou que o licopeno ele tem potencial de prevenção, mas ele não age sozinho. Um estudo aqui mostrou que sem atividade da provitamina A não apresentou efeito consensual, né? Outro estudo mostrou que o licopeno é, ainda não suporta o uso clínico definitivo, né? Por quê? Porque requer mais estudos específicos, né? E outro estudo aí mostrou também que requer, é, o deslicopeno desempenha um papel modesto preventivo. Ele atua na prevenção, mas ele não é o único fator. A nutrição, ela é composta por N fatores. E nesse sentido, o licopeno, ele é sim um importante nutriente a ser observado na prevenção, mas a nutrição de um modo geral. Tem papel crucial nesse sentido, assim como a vida, né, é, uma vida aí adequada no, na prática de atividade física, numa alimentação adequada de um modo geral, né, níveis de estresse também diretamente associada nesse processo. Né? Bom, além disso, posso destacar outros tipos de alimentos de um modo geral. A literatura né, ela mostra aí que alimentos sulfurados, como o repolho, brócolis, rabanete, couve-flor e couve, né? assim como os carotenoides, no caso do licopeno, já falei de tomate, melancia, goiaba, mamão, manga e cenoura. Os flavonoides contêm polifenóis, chá verde, chá preto, frutas vermelhas e cacau. E os alimentos com fonte de ômega 3, sardinha, atum enlatados, Feijão, ervilha, linhaça, oleaginosas, cereais é, e folhosos verdes escuros. Esses alimentos, de um modo geral, né, é, nós temos aí esses alimentos, de um modo geral, sendo indicados né, como forte. Potencializadores aí na prevenção do câncer de próstata, assim como na prevenção de diversas outras patologias. Então é importantíssimo associar uma alimentação adequada nesse processo aí, tá? Visto que é, quando falamos né, da nutrição em si, e nós temos nutrientes específicos apresentando papéis importantes. Em situações específicas, é importante destacar que aquele nutriente sozinho, ele não cumpre ali o papel, né? Ele faz parte de um grupo alimentar onde a ingestão daquele nutriente associada a uma alimentação balanceada num todo e principalmente associada a uma qualidade de vida é o que faz a diferença, não somente na prevenção do câncer de próstata, que é o nosso principal né, é, nosso principal tema de hoje, como também na prevenção de N- patologias e de N cânceres. Ok, pessoal? Fica aí o recado para vocês. Espero que vocês tenham gostado da aula. Espero que vocês tenham conseguido aí é, ter conhecimento, absorver conhecimento para conscientizar as pessoas ao redor. Né? E se precisarem de mais bases científicas, tio Lucas indica para vocês as que eu utilizei para montagem dessa aulinha de hoje, joga na tela pro pessoal aí, né? Dieta, nutrição, atividade física e câncer: uma perspectiva global, né? Você vai achar aí no site do Ministério da Saúde ou no site do Instituto Nacional de Câncer, no INCA. Também tem o câncer de próstata, vamos falar sobre isso, uma cartilha aí do Ministério da Saúde, e do Inca também foi de onde é de onde vocês podem extrair diversas informações e se quiserem aprofundar né dentro da área científica um artigo que eu também utilizei para montagem da aula onde tem os quadros aí e o resumo aí de diversos artigos né o artigo câncer de próstata e a relação Quimio-Preventiva do licopeno Revisão sistematizada, né? Um artigo de Janeci Almeida Pereira Costa e Amanda Cordeiro Matias. Importantíssimo, pessoal. Sempre, né? Ter em mãos aí materiais que possam é, elevar o nível de conhecimento de vocês. Não somente para aprendizado, mas também para conscientização de pessoas ao redor. Ok, pessoal? Logo vou ficando por aqui. Muito obrigado pela presença de vocês. Qualquer dúvida é só mandar ali uma mensagem no Insta do tio Lucas, joga na tela aí pro pessoal, né? Arroba nutricionista Lucas Guimarães. E fiquem ligados, pessoal. Daqui a pouquinho, tio Lucas volta na tela com vocês, né? Para falar sobre tecnologia dos alimentos: o que cai em prova. Já aguardo vocês, pessoal. Valeu. E até daqui a pouquinho. Até mais.